crianças! Iniciamos o mês de São João. Nesse mês nós temos 3 santos que a gente comemora. Santo Antônio, dia 13 de junho, São João, dia 24 de junho e São Pedro, dia 29 de junho. E hoje nós vamos conhecer a lenda da fogueira, que é a história contada de São João. Vamos ouvir? E para a gente começar a nossa historinha de hoje, vamos começar com uma musiquinha bem bonitinha, bem legal. Vamos cantar juntos? Olhos de coruja, orelhas de elefante, pois essa história é muito interessante. A lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve nasceria seu filho, que se chamaria João Batista. Maria então perguntou: como poderei saber do nascimento dessa criança? Vou acender uma fogueira bem grande. Assim, você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi então à casa de Isabel e encontrou o menino João, um bebezinho lindo e tão fofinho que nasceu exatamente no dia 24 de junho. A história acabou. Era uma vez, agora quem quiser que conte outra vez.